ainda tem pouca gente. Assim, não é estamos gente, aqui. Não. É, no Japão, ainda tem. No dojo do Ranchi Pericles. Ainda tem gente que resiste. Pessoal, e aqui ainda a gente. E nós estamos fazendo um amigo do Sensei, que é o valorosos, Benedito Mão de Ferro. Resistentes. Um dos mestres com quem estudei a arte de fazer o katana. A arte antiga. Tem gente batalhando, a gente está se juntando com muita gente no exterior para a gente poder trazer de volta a arte antiga. Nós estamos usando com vários. E no Peru tem? No Peru tem muito japonês. Em 2011. Tem quem, Bula? Tem Chile.